Damos início ao seminário de gerenciamento de dados em software livre, evento que durante todo o dia tratará de palestra técnica e apresentação de um conjunto de ferramentas para sincronização, replicação, backup de bancos de dados, grandes e outros tópicos avançados nessa área. Para abrir o evento, convido o coordenador do Comitê de Software Livre, do SERPRO, Júlio Neves. Olá, pessoal. Vou falar com vocês não como coordenador de software livre, mas sim como o cara que está ajudando a tocar o SIGLE aí junto com o pessoal todo. O Comitê de Implementação de Software Livre do Governo Federal, o SIGLE, tem oferecido aí a oportunidade para todos de fazer treinamento. A gente está oferecendo praticamente dois treinamentos a cada três meses. Vocês vão desculpar, mas eu estou com uma tosse danada. A gente está fazendo praticamente dois treinamentos a cada dois, três meses. A gente está oferecendo uma, duas palestras por mês. A gente está focado em realmente compartilhar recursos, compartilhar conhecimentos. E a gente tem feito isso com bastante frequência. Peço a vocês que estão nos ouvindo, que também têm condição de dar palestras sobre algo, ou dar um treinamento que nos ajude, colocando seu curso para a Gabriela do SERPRO, para ela anotar e a gente providenciar um treinamento passando para todas as empresas de governo. Essa atitude que a gente tem tomado tem economizado muito dinheiro para o governo federal, querem treinamento, querem em compartilhamento de ideias e etc. É muito importante que a gente pratique isso. Atualmente, nós estamos também pensando em fazer, já está praticamente na reta final, fazer um levantamento com vocês para ver a economia que a gente já conseguiu usando software livre, usando softwares interempresas de governo, ou seja, quanto é que a gente está começando a ganhar com o não retrabalho, ou seja, desenvolver uma solução que a Dataprev, por exemplo, já desenvolveu de novo na Marinha, entendeu? Ou seja, partilhar esse tipo de coisas. Então a gente está prestes a botar na rua um questionário para vocês preencherem. E eu acho essa oportunidade, falando para o pessoal do SIGLE, uma oportunidade excelente para pedir a vocês celeridade e celeridade no preenchimento desses formulários e fazer o mais perfeitamente possível esse negócio. Pessoal, eu não vou encher o saco de vocês com blá blá blá, porque o negócio aqui é banco de dados. A gente está com um time aí de primeiríssima linha, já andei vendo, primeiríssima linha em PostgreSQL, NoSQL, quer dizer, a gente está. Eu vou sair para deixar vocês continuarem aí com o trabalho do pessoal. Um bom dia para vocês todos e bom seminário. Começa agora, banco de dados NoSQL, com Rodrigo Rotti, direto de Manaus. Rodrigo, a palavra é contigo. O SERPRO deseja um excelente evento a todos e a todas. Bom dia a todos aí. Estão ouvindo bem aqui? Posso começar? Pode começar, o som está bom. Tá, vou iniciar a apresentação aqui então. Bom dia a todos aí. Abraço pro Júlio aí, pro Aguiar também. Então vou começar. Bom, gente, essa primeira palestra aqui vou fazer o quê? Um overview sobre o que é o NoSQL, né? Esse termo aí. E não é só um buzzword. Vou mostrar para vocês algumas coisas aí. Para quem é iniciante, né? Eu vou mostrar um pouco da teoria, do que está por trás, né, do histórico aí dessa onda no SQL. E para quem já tem alguma noção, né, eu vou entrar em detalhes de arquitetura, né, de infraestrutura de alguns bancos de dados no SQL, em específico aí o MongoDB e o Cassandra do Apache, né, e também no modelo de dados desses caras aí. Vocês vão ver que é bem diferente. Aliás, é uma visão diferente do que a gente tem acostumado aí com o modelo relacional, né? Vamos ver o funcionamento desses dois bancos aí. Em primeiro lugar, eu queria perguntar assim, ó.
Quem é que usa banco de dados? Quem é que precisa de banco de dados? Então, a questão é a seguinte, se você for pensar, grande maioria das aplicações que a gente usa hoje precisa de algum tipo de persistência de banco de dados, né? Seja no banco de dados, no gerenciador mesmo, né? Ou seja no arquivo, precisa persistir esses dados aí. Então, a importância disso aí é bastante grande, né? Outra pergunta é a seguinte, por que a gente precisa de SQL? A gente está falando de NoSQL, né? Aí, em princípio, em primeira instância, dá para pensar assim, é contra o SQL. Tá? A gente vai ver que é um pouquinho diferente isso. Mas por que a gente precisa de SQL? Você falou em banco de dados, você já pensa nessa sigla aí, né? Esse acrônimo, né? Linguagem Estruturada de Consulta. Na realidade, quando se fala em SQL, a gente está pensando no modelo relacional, que é um modelo que está bem consolidado, tá? Tem décadas de evolução aí. E o mais importante desse modelo é um acrônimo também, uma sigla de 4 letras, que é chamada OACID, né? Que te garante o quê? Integridade referencial e segurança das transações. Então, você quer ter os seus dados ali íntegros, né? E controlado ali. Outra questão é que, por ter décadas de evolução aí, a gente tem um conjunto muito rico de ferramentas. Então, tem muita coisa pronta. Tá? É o que é ensinado nas faculdades, é o que o pessoal usa no mercado, então a gente está acostumado com isso. Então, essa é a razão, assim, as várias razões aí, a gente escolher o SQL e pensar que a gente precisa dele. Né? Aí a gente pensa, onde é que a gente usa SQL? Na realidade, onde é que a gente usa o modelo transacional? Qualquer aplicação que você pensa aí que seja crítica, né? Uma aplicação, um ERP, quando você vai fazer a tua compra de passagem lá, né, alguma viagem, né, com certeza tem, né, um banco transacional por trás. Próprio banco, né, Internet Bank, você tem um modelo relacional ou alguma coisa transacional ali. Compras, né, transações em geral. Então você usa, né, sem estar sabendo, você usa bastante SQL aí, modelo relacional. Mas tem um probleminha, tá? Que problema que é esse? Tem um estudo, esse é só para citar um deles, né? Um estudo feito pelo IDC, que é o universo digital, né? Está se expandindo de maneira incrível, assim. Então, esse gráfico ilustra o seguinte, a cada 5 anos, né, tudo que a gente tem de informação, né, digital criada, capturada, replicada no mundo inteiro, ele está crescendo 10 vezes. A cada 5 anos, cresce 10 vezes. Então, aqui é uma projeção que foi feita, né, de 2006 até 2011, né, que pulou de 180 exabytes para 1.800. Tá? Então, quer dizer o quê? O volume de dados que a gente trabalha está cada vez maior. E a gente tem que se preocupar com isso. Porque as aplicações atuais, elas podem não suportar toda essa carga aí. Tá? Outra questão importante, né, que de uns anos para cá tem sido dado muita ênfase, né, são essas aplicações web que a gente diz modernas. Né? Então, você pega aí Facebook, Twitter, YouTube. Quer dizer, se você for pensar no volume de dados que esses caras armazenam, trabalham e trafegam, né, coisa incrível, assim, é muito grande, né? A escala da internet. A gente precisa ter muita leitura, né? Altas taxas de leitura, escrita também, tá? E principalmente a gente tem que ter alta disponibilidade, tá? Para você ter a garantia. Outra questão é a seguinte, é que o mundo da internet muda muito rápido, tá? Então, alguns anos atrás, o pessoal usava Orkut. Agora já parou de usar Orkut, está usando Facebook e sabe-se lá como é que vai ser para frente. E mesmo essas aplicações, né, elas ficam mudando muito rápido. Então, de um final de semana para outro, por exemplo, eles incluem uma funcionalidade nova no Twitter, por exemplo. E isso aí, para quem tem uma aplicação, para quem constrói uma aplicação, né, do começo ao fim, sabe que é dor de cabeça, mas é inevitável você ter que mudar alguma coisa quando a aplicação já está rodando. Em termos técnicos, é você mudar, por exemplo, uma aplicação de banco de dados, você mudar esquemas, né, mudar a estrutura das suas tabelas com o negócio rodando.
E esse é realmente um problema no modelo relacional, tá? Especialmente quando você tem casos muito grandes aí. E outra questão que eu queria tocar aqui no assunto é que essas aplicações que a gente diz, entre aspas, sociais, né, elas não têm o mesmo nível, né, você não precisa ter o mesmo nível de consistência daquelas aplicações transacionais. Tá? Então, o teu site de banco, você vai fazer uma transferência bancária, você quer ter a consistência, com certeza. Né? Você transfere o dinheiro de uma conta para outra, você quer que seja tudo ou nada. Se falhe, vai falhar as duas operações ali. Aqui não. Tá? Aqui você não tem mais essa exigência aí. Aí vamos tocar num outro assunto aí. Escalabilidade. Tá? Então você tem uma aplicação, você fez no modelo relacional, modelo transacional convencional, e começou a ficar lento. Né? Como é que você faz para resolver isso aí? Tem várias alternativas, mas de qualquer forma, se você optar por uma ou por outra, vai ser caro, né? Ou vai ser muito complicado, vai ser difícil manter, e futuramente não vai escalar. Tá? Então, o que você faz? A opção mais simples, né? Vamos comprar hardware. Põe a tua opção, ficou lento, compra uma máquina maior. E vai fazendo isso. Mas você vai gastando dinheiro, né? Ou você monta um circo, tipo o que está ali, né? É difícil manter. Agora, tocar num outro assunto aí, né? Quando eu falei de bancos de dados transacionais, né? A sigla que é recorrente aí é o ACID, né? Que vem de atomicidade, consistência, isolamento e durabilidade. Tá? Que é o que a gente tem nos bancos de dados relacionais aí. São propriedades que garantem que, que as transações serão confiavelmente processadas. Né? Acontece que surgiu um novo modelo aí chamado BASE. Né? É uma brincadeira aí com a química, né? Do ácido e da base. Que é o quê? Você permite que a transação, a consistência esteja, né, temporariamente no estado de fluxo. Quer dizer, pode ser, né, com certeza vai ser persistido, por exemplo, uma informação, mas não te garante que vai ser naquele exato momento. Tá? O que você ganha com isso, esse modelo novo aí? Você consegue ter uma escalabilidade horizontal. Isso significa o quê? Meu sistema ficou lento, eu posso simplesmente colocar máquinas, né, colocar mais máquinas que não precisam ser de grande porte, né? Pode ser medianas aí, e elas resolvem o meu problema. Tá? Não preciso investir muito em equipamento aí. E aí sim, a gente entra na questão dos bancos NoSQL. Que diabos que é isso, né? O que é NoSQL? É NoSQL? Não vou usar SQL mais, vou passar a usar como eu fazia antes, né? Com DBase, vou usar direto lá. Vou gravar em arquivo, não sei. Então, olha só. Banco de dados NoSQL, na realidade, está um pouco nebuloso ainda, tá? Não tem um padrão ainda, mas o que a gente consegue classificar é o seguinte. São bancos de dados, que a gente diz que eles não são relacionais. O principal é isso, né? O NoSQL ele não é relacional. Tá? A característica dele é que ele pode ser horizontalmente escalável. Você consegue, colocando mais máquinas ali, ampliar o teu poder de processamento, de armazenamento. Eles são replicáveis, então você tem uma garantia, né, de que os teus dados estão em algum lugar, estão replicados, estão seguros. Distribuídos também, né? Você pode distribuir geograficamente, inclusive, colocar máquinas em data centers dispersos aí, e os teus dados estão em todos eles. Outra característica são os esquemas, eles são flexíveis, você não tem mais um esquema rígido como você tinha no modelo relacional. Tá? Você pode, a qualquer momento, a aplicação em funcionamento, você criar, né, colunas, por exemplo. Né? E, por último, aí você tem APIs para você fazer a manipulação desses dados, são APIs simplificadas. Tá? Apesar de que, ultimamente, esses bancos NoSQL têm feito algum tipo, né, de padronização com relação à linguagem de consulta. Então, tem uma linguagem de consulta semelhante ao SQL, tá? Mas não tem um padrão ainda.
Tá? Não é todo mundo que usa, por exemplo, o SQL ANSI. Não existe um NoSQL ANSI ainda. Tá? Cada um está fazendo de um jeito. Então, no final das contas, o NoSQL, o termo NoSQL, é o acrônimo para não apenas SQL. Tá? Mas o mais correto seria não relacional. Aí vamos para as implementações. O que, que a gente tem de banco de dados NoSQL? E outra coisa, a gente vai ver que tem várias famílias de banco de dados NoSQL. Não existe só um deles. Tá? Cada um trata, né, os dados de uma maneira diferente. Então, olha só. Aqui está só um pedaço, só um punhadinho aqui do que já existe em andamento. Tem muitas soluções aí que estão bem consolidadas. Tá? A mais que o pessoal pode não conhecer, mas que usa todo dia, é o Bigtable da Google. Tá? Que não é software livre, é fechado. Mas a gente sabe que não é um banco relacional. Tá? Se você for pensar... eu não sei se eles começaram assim, né, o Google, o search engine dele, colocando num banco relacional, né, no Oracle, no SQL Server, mas provavelmente não funcionou, não deu certo. Eles tiveram que fazer um banco de dados deles. Na realidade, eles fizeram um banco de dados, sistema de arquivos e também o MapReduce. O SimpleDB também da Amazon foi outra questão que eles precisavam de resolver um problema, acabaram criando um banco do tipo NoSQL. O Cassandra também a gente vai ver ali para frente. Mas, basicamente, tem mais famílias de bancos, aqui eu coloquei só três, que são orientados a colunas, são essas primeiras ali. Basicamente, eles baseiam-se no Bigtable. São os que são orientados a documento. A gente vai ver o MongoDB, tem o Couch também. E tem também os que são mais simples aí, que são só chave e valor. Tá? Que aí você tem dois players aí importantes aí, que é a Microsoft, que fez para o ambiente de nuvem dela, o Azure, ela disponibilizou um tipo de banco de dados no SQL. E no meio, né, do mês passado, a Oracle disponibilizou o banco de dados no SQL dela também. Então você vê que não é uma onda só, tá, no SQL. Essas empresas aí que são de referência no mundo do banco de dados relacional, né, começaram a voltar os olhos para no SQL. Tá? Apesar de que a implementação deles é bem fraquinha ainda, né, não chega aos pés das outras ali. Mas vamos lá para frente. Agora tem um problema. Tá? A gente fala no SQL, legal. Só que é o seguinte... Teve um cara chamado Eric Brewer, professor lá da Califórnia, que ele falou o seguinte, lá no ano 2000, tá? Ele apresentou um teorema, né? Na realidade, que falava o seguinte, para você ter sistemas que compartilham dados, né, de forma, o mundo ideal, né, você precisa ter. Existem três propriedades que você tem aí, que são essas aí, né? Consistência, disponibilidade e a tolerância à partição de rede. Tá? Então são três. Só que você não consegue ter as três propriedades. Você tem que escolher duas. Tá? Ele fez essa conjetura aí e dois anos depois um pessoal provou, né, matematicamente, que o cara estava certo. Tá, que você tem essas três, você só consegue escolher duas. O que isso influencia na nossa vida real aí? Se você escolher, por exemplo, a disponibilidade e a consistência, tá? Esse é o caso que a gente tem de bancos de dados relacionais que tentam fazer, né, essa alta disponibilidade, failover. Tá? E você monta basicamente um circo como esse aqui, pode funcionar, funciona bem, né, até determinado limite. Tá? Que é isso? Né? Você vai ter um ponto, tá, que você vai ter muita replicação, muito controle disso, que você começa a ter overhead na leitura e principalmente na escrita. Porque você manda uma informação lá como se fosse um banco de dados só um servidor,
E esse cara tem que replicar as informações entre todos eles. Tá? A leitura é mais fácil, porque você consegue... Se você faz uma operação só de leitura, você pode escolher qualquer um dos servidores ali. Tá? Então, essa é a solução que a gente tem adotado aí, só que a gente vê que tem limitação. Tá? Então, se você começa a ter um volume muito alto aí, você esbarra nisso aqui. Tá? E não adianta colocar mais máquina, que quanto mais máquina você coloca, mais overhead você vai ter. Tá? A segunda escolha, você escolher aí a consistência e partição. Aí eu tenho uma foto aí de São Paulo. Não sei quem começou esse negócio aí, mas eu não sei como é que também se livraram disso aí. Então a situação é a seguinte, você tem os teus nós ali, os teus servidores. Se um deles cai, todo mundo fica fora. Tá? Então se você escolher consistência e partição de rede... Esse é um cenário impossível, não tem como fazer isso. Tá? E o que sobrou é o seguinte, é você ter aí a disponibilidade e partição. Que aí você tem todo esses bancos no SQL se encaixam nisso aí. Né? Só que você paga o preço por isso. Né? Você nem sempre você vai ter a informação mais consistente. Tá? O que em inglês a gente chama de eventually consistent, né? Na realidade, a tradução não é eventualmente. Você faz assim, uma hora vai ser consistente. Imagina uma situação, você manda gravar uma informação, manda gravar um registro, e um outro cara, outra aplicação, vai tentar recuperar essa informação. Pode ser que ela não venha naquele momento, tá? Mas uma hora vai chegar, tá? Então, nesse caso, você vê que não é qualquer aplicação que aceita isso, né? Você mandar a informação e uma hora ela aparecer, tá? Só que você ganha a escalabilidade, né? E alta disponibilidade. Olha só, gente. Então, depois de ter feito uma apresentação aí bem rápida sobre o que é o NoSQL e também o Teorema CAP, né? Vamos entrar então um pouco de detalhes de duas implementações. Né? A começar pelo Cassandra. Tá? O Apache Cassandra, então o que diz ali, né? Ele é um armazém, né, de dados distribuídos de alta performance e escalável para dados estruturados e não estruturados. O que é interessante dele é que ele tem alta disponibilidade, que é o que os bancos do NoSQL pregam, né? Você é eventualmente consistente, eventualmente não, futuramente consistente, né? Então você pode pagar o preço de não ter a consistência ali. Mas o que é interessante é que ele é muito rápido a gravação. Tá? Inclusive a gravação dos dados é mais rápida do que a leitura. Tá? Eu vou explicar já por que isso. Né? E outra coisa interessante é que você, na aplicação, você pode ajustar o teu nível de consistência. Então você escolhe se você quer que aquela consulta, aquela informação seja processada de forma rápida ou de forma consistente. Tá? Isso em tempo de execução do cliente, você consegue definir isso aí. Outra coisa interessante é que ele não tem ponto único de falha. Vocês vão ver que o Cassandra não tem uma configuração do tipo master-slave. É bem democrático ali os nós. Né? Então, o que é o Cassandra? Tá? Tudo começou aí no Facebook, né? Que eles tinham um problema para resolver, que era da caixa de mensagens, e eles viram que a Google tinha feito o sistema, o banco de dados dela no SQL, que é o Bigtable. Então tinha um modelo, tá? E esse Bigtable ele é usado, por exemplo, no Search Engine, em outras aplicações aí da Google, né? A gente usa diariamente, a gente nem sabe o que está por trás. Então eles lançaram um paper, tá? um trabalho teórico aí, não explicando muito em detalhes, mas já era bem interessante aí. Outra questão foi a Amazon, outra empresa aí, que para resolver um problema dela também, tá? Um problema do carrinho de compras lá da Amazon, eles inventaram também um modelo, né, de consistência
futura, né? Que é o Dynamo. Então, um tipo de banco de dados também. E também lançaram um paper teórico, né? Aí o pessoal do Facebook olhou isso aí e resolveu criar um produto aí, que é o Cassandra, tá? Para resolver a questão lá da caixa de mensagem. Acontece que o Cassandra foi feito em Java, inteiramente em Java, e ele foi liberado para Apache, para a Fundação Apache, em 2008, como sendo um projeto, né, incubado. Em 2010, esse projeto incubado ganhou o status de top level, projeto top, e hoje que ele está disponível, né? E recentemente ele teve a versão 1.0 liberada. Tá? Então eles foram relutantes em lançar essa versão mais estável aí. Então, agora vamos entrar em detalhes aí, né? Como é que funciona o modelo de dados do Cassandra? Esse modelo de dados é baseado no Bigtable da Google, tá? Que diz o quê? Primeiro que ele é orientado a colunas, não tem mais a orientação a tabelas, né? Se você notar, por exemplo, eu não tenho linhas e colunas, tá? Eu tenho linhas, claro, mas as minhas colunas, cada uma delas, dessas células, eu tenho uma tripla, que é o quê? Eu digo o nome da minha coluna, o valor, e eu tenho também como guardar um timestamp. Então, datei hora ali, né? Então, vocês veem que eu tenho uma chave dessa linha. Essa chave pode ser encarada como sendo uma chave primária no banco relacional. A linha é uma linha também, da mesma forma. E a questão é a seguinte, a gente tem um esquema que é opcional. Então, você tem uma estrutura, estruturar a tua... Aqui não é tabela, a gente chama de família de colunas, tá? E você tem um esquema opcional, então não é sem esquema totalmente, tá? Você pode, em tempo de execução do teu programa, criar uma coluna nova e um valor novo para uma determinada linha, tá? Então o esquema é flexível e é opcional se você quiser ter alguma parte fixa aí, né? Aqui eu vou exemplificar o seguinte. Imagine o Twitter. O Twitter, eles não puderam, até tentaram, né, quando começaram, eles fizeram em MySQL o Twitter, tá? Em modelo relacional. Tudo bonitinho, com integridade referencial, com joins e tudo aquilo, né? E eles viram que ele não ia aguentar, ele não aguentou. Teve vários problemas que eles tiveram que partir para uma solução de banco NoSQL. Então, aqui, só para exemplificar, olha só como é que ficaria a modelagem do Twitter, né? Nesse novo modelo, nesse modelo de orientado a colunas. Então, por exemplo, a família de coluna de usuários ficaria trivial. É o que a gente teria num banco de dados relacional, não teria muita mudança. A diferença é que aqui, ó, a chave primária, né, entre aspas aí, a chave da tua linha, da tua família de colunas seria o próprio nome de usuário, tá? Agora, essas outras duas tabelas, entre aspas, né? Vocês vão começar a ver alguma coisa estranha aqui, para quem está acostumado com o modelo relacional. Então, para você saber quem está te seguindo, por exemplo, no Twitter, ou quem você segue, tá? Cada uma das... Você vê aqui que ele não tem um esquema fixo, né? O próprio nome da coluna é o nome do usuário que está nessa outra família de coluna, tá? Que aí, opcionalmente, você pode colocar a data, por exemplo, que ele começou a... que um usuário começou a seguir o outro. Então, vocês veem que a visão dos dados é diferente, tá? Seguindo no Twitter, olha só. Então, a própria tabela de tweets ali, tá? Você vai ter lá dentro, né? O que a gente chama de super coluna. Você pode ter colunas dentro de outras aqui. Esse é o que está em verde aqui. E outra coisa, essas outras duas tabelas aqui, ó. O timeline e user line. Tá? Que você consegue saber o quê? Para você, né, para o teu usuário, quais são os tweets que aparecem na tua timeline. E aí você pode colocar a chave aqui, aliás, o nome da coluna é a própria data e hora.
tá? Que aponta para o identificador do tweet, aqui, tá? Veja, o que você não tem no SQL, você não tem como fazer joins, tá? Você tem que recuperar as informações por partes aí, tá? Apesar de que, recentemente, na versão 0.9 do Cassandra, a partir da 0.9, eles inseriram o SQL, que é o quê? É uma linguagem de consulta do Cassandra, que se assemelha bem à linguagem SQL. E aí você tem o create, em vez de create table, tem o create column family, né? O insert into. A diferença aqui, ó, você consegue definir qual que é a consistência que você quer para essa operação. Tá? Mas o select, ó, ele é bem parecido. Tem particularidades aqui, por exemplo, você pode selecionar só determinadas colunas, tá? Só que você vai ter casos, por exemplo, de ter criado apesar de ter criado a família de coluna definindo um esquema fixo aqui, em tempo de execução você pode criar uma coluna nova, tá? E você pode recuperar essa coluna nova aqui. Outra vantagem que veio aí recentemente é a criação de índices, principalmente índices secundários, que até então você só conseguia recuperar as informações pela chave primária, pela a chave de cada linha ali. Então agora você consegue indexar e fazer essa busca aí. Outra questão que pode parecer estranho é isso aqui, ó, o delete, né? Você pode deletar a linha inteira ou você excluir só uma determinada coluna daquela linha, tá? Isso aí é característica aí do banco NoSQL. Olha só para exemplificar um negócio interessante aí, ó. Isso aí é depoimento do pessoal do Twitter, né? Quando eles tinham o banco lá em MySQL, eles foram fazer um alter table com o negócio em produção, eles não param, né? E demorou 2 semanas para fazer esse alter table. Por quê? Porque o esquema do modelo relacional é rígido, tá? Então imagine o problema disso aí, né? E nessa altura do campeonato, eles já deviam ter tirado, por exemplo, restrições, né, as constraints, as integridade referencial, para acelerar, né, tudo quanto é operação aí. Apresentado o modelo aí de dados, eu vou entrar então na questão de infraestrutura, de como é que funciona especificamente o particionamento e replicação dos dados no Cassandra. Então, o Cassandra, isso aqui é o modelo, o que eu apresentei do modelo de dados, eles emprestaram, né, da Google, do Bigtable. E esse esquema de particionamento e replicação veio lá do Dynamo, da Amazon, né? Então, teoricamente, você pensa num espaço circular, você tem um anel, tá, que tem vários valores, por exemplo, de 0 a 1. Cada ponto nesse círculo aí representa um valor. E a gente usa o hashing, né, uma MD5, por exemplo, para definir, primeiro, os nós. Então, você tem aqui o ABC, cada um deles é um servidor, é um nó do cluster, do Cassandra, né? Quando o servidor entra, né, na jogada aqui, ele é associado a ele uma identificação, e essa identificação vai dizer para ele onde que ele vai ficar nesse anel, né, aqui. Quando você vai gravar uma informação, por exemplo, vou gravar o nome de usuário lá, né, é passada a função hash em cima dessa chave, e ele vai te definir onde que no círculo vai ficar a tua informação. Então, por exemplo, a chave 1 aqui vai ficar nesse ponto aqui. Esse ponto pertence ao servidor, ao nó A. Tá? Uma outra chave que cai aqui, né, vai pertencer ao servidor C. Então, na realidade, todo esse trecho em vermelho aqui, tá, quem cuida, quem toma conta, é esse nó aqui, servidor. Consequentemente, né, o nó B vai tomar conta desse trecho e o nó C desse outro aqui. Então, a tua informação vai estar, né, espalhada. Você pode gravar uma informação, uma coluna
vai cair no espaço vermelho, você grava uma segunda, cai no azul e assim por diante. O que acontece, né, se você pega e coloca, né, mais um servidor na jogada, mais um nó? Ele cai, por exemplo, o servidor D, o preto, ele cai aqui nesse ponto. O Cassandra, né, os nós, eles se organizam de forma que esse espaço aqui, entre o D e o B, passa a ser gerenciado pelo D. Tá? Então, ele começa a tomar esses lugares aí. Olha só, coloquei mais um nó e ele passou a cuidar desse pedacinho aqui. E assim fica. Quanto mais servidores você colocar na jogada, mais trechos você vai ter aí. O que acontece com essa informação? Quando você colocou um servidor novo, ele repassa, tá, os dados que... Aliás, quem tinha antes os dados, o C, repassa as informações para o D. Tá? Mas a gente vai ver que é um pouquinho mais complicado que isso. A replicação. Como é que acontece a replicação? Porque nesse cenário aqui, eu tenho a informação só particionada. Tá? Então, meus dados estão espalhados entre todos os nós. Mas eu não tenho replicação. A replicação no Cassandra, você define um determinado key space. O key space é o quê? É semelhante a um esquema, num banco de dados. Né? Um esquema onde tem várias tabelas. Então, aqui você tem um key space que tem várias famílias de coluna. E cada key space você define quantas réplicas você precisa ter, né, em cada coluna que você vai gravar, vai cuidar disso. Aí você define lá, por exemplo, 3 réplicas. Então, quando você grava a informação aqui, ó, na chave 1, na realidade ele está gravando no servidor A, no F e no B. Ele já replica para 3 servidores diferentes. Tá? Então, a tua informação fica particionada e replicada. Tá? Então, na realidade, ela está em 3 servidores ali. Tá? A gente chama de nós virtuais aí, esses que garantem isso aí. Então, no final das contas, você tem o quê? O particionamento te garante que, se você, porventura, cair um dos teus servidores aqui, tá? Aliás, a replicação te garante que, se você perder um servidor, a informação ainda vai estar espalhada pelos outros, tá? E o particionamento te dá velocidade, né? De você vai precisar dessa informação, ela vai estar espalhada em vários servidores. Então, se algum tiver mais cheio de serviço, o outro responde. Então, vai ser mais rápido nesse sentido aí. Outra característica aí do Cassandra é esse ajuste de parâmetros. Então, você tem 3 parâmetros, basicamente, que você define, tá? Que são o N, o R e o W. O N, a gente viu ali, que é o número de réplicas que você vai ter, tá? No key space. Isso é fixo, né? Se define lá antes de subir o servidor. Já o R e o W, eles são usados durante a utilização, né, desse banco aí pelo cliente. Então, você vai ler uma informação, você diz qual que é a consistência que você quer, tá? Ou se você vai gravar a informação, você diz também. Pode parecer estranho, né? Como é que eu tenho que dizer a consistência na hora de ler essa informação? Tá? Eu já explico aí. Então, o que você faz ajustando o R e o W é fazer um trade-off entre consistência e escalabilidade. Você quer que aquela informação seja processada rápido ou você quer garantia, né, de integridade daquilo ali, garantia de consistência? Tá? Cada operação que você fizer, você pode escolher isso aí. E aí você define o R e o W dizendo, ó, por exemplo, 0, 1, quorum ou todos. Significa o quê? Se eu definir, por exemplo, que eu tenho 3 nós do Cassandra, eu posso dizer que, se eu ajustar como sendo 1 aqui, né, se eu pedir a gravação de uma informação, vou fazer aqui uma animaçãozinha. Então, digamos que o cliente peça para gravar uma informação ali. Ele manda para um nó, que a gente chama de coordenador, tá? Apesar de que qualquer nó pode ser coordenador. Ele manda essa informação, esse coordenador replica, né, para quantos N's tiver,
e aguarda o retorno dessas réplicas aí, tá? Só no momento que R, né? O W, réplicas disserem, tá ok, consegui gravar ou consegui completar essa transação, é que ele responde para o cliente, tá? Então ele só vai ficar satisfeito se esse determinado número R for, né, alcançado aí. Na leitura funciona o seguinte: pode acontecer de uma informação estar desatualizada, estar atualizada num nó, mas não ter chegado ainda para o outro nó. Então, no momento da leitura, você pode definir o ajuste do R e dizendo o seguinte: ó, eu quero que me retorne essa informação, tá? Mas eu quero a consistência absoluta disso aqui, então posso dizer todos aqui. Quando chega numa réplica, né? Aliás, o coordenador aqui manda para uma réplica e aguarda todo mundo dizer que está na mesma versão aquela coluna, aquela informação ali. Para daí, sim, ele retornar para o cliente. Se não tiver na mesma versão, se uma réplica estiver defasada, acontece o que a gente chama de read repair, que é o quê? Essa réplica vai pedir para os outros, né, qual que é a versão que você tem aí, mais atualizada. E aí ele vai se ajustar, tá? Então o funcionamento do Cassandra é isso. Você, em tempo de execução, diz qual que é a consistência que você quer, tá? Não está fixo isso aí. E finalmente, outra questão de infra aí. Como é que funciona, né? Como é que é o modelo de comunicação entre os nós aí, os servidores do Cassandra? Basicamente, ele usa o protocolo Gossip, que é o, na realidade é um P2P, um peer-to-peer, que ele é usado para quê? Para filiação no cluster. Então, se você coloca uma máquina nova no cluster, né, como é que ela vai conversar com as outras? Como é que ela vai dizer que faz parte daquele grupo? E também ela é usada para você detectar falhas, tá? Então, basicamente, o protocolo que a gente chama de fofoca aí é o seguinte: ele fica de tempo em tempo, cada nó fica fiscalizando, fica trocando informações com outros três servidores, e no caso de falha ou de entrada de um servidor novo, rapidamente a informação se espalha, tá? Então você tem isso aqui, ó. Opa! A vantagem aqui do Cassandra é que você não tem um desenho assim de ter um cliente-servidor, tá? Não tem um nó que seja master e vários slaves. Todo mundo é igual aqui. Você coloca uma máquina nova no cluster, né? Ela vai ser como se fosse qualquer uma outra, tá? Vai ter o particionamento dos dados, vai ter a replicação. Não tem ninguém que coordene, né, essa informação aí. Aqui é só título de exemplo, né? O pessoal fez um benchmark, uma base pequena aí de 50 GB, e fizeram os testes com o banco relacional, o MySQL, teste de leitura e escrita, e fizeram com Cassandra. Aí notaram que é o seguinte, ó, o Cassandra está lendo muito, 23 vezes mais rápido que o MySQL, e o incrível é a escrita, né? A escrita 2.500 vezes mais rápida, tá? Por que que? Então você pensa assim, putz, mas a escrita é muito mais rápida que a leitura, é mais fácil você escrever? É que na realidade, isso aí eles viram do Bigtable, que é o seguinte: quando você pede para gravar uma informação, ele faz um append num log, num arquivo, tá? Então ele grava no finalzinho de um arquivo ali, e depois ele joga essa informação para a memória e replica para os demais servidores, tá? Então, dependendo do nível de consistência que você coloque lá, vai ser muito mais rápida a escrita. A leitura ele tem que ainda verificar com os outros nós se está todo mundo com a mesma informação. Tá? Então, por isso aí. Só que essa informação aí foi feita do Cassandra 06. Tá? A versão 1.0 aí teve um aumento de 40% a mais na escrita e 400% na leitura. Então, a leitura ficou muito mais rápida ainda. Tá? Que é o que ainda pesava um pouco. Tá? Então, do Cassandra é isso, né? Agora vamos ver se sobra um tempinho para a gente falar um pouquinho do MongoDB.
O MongoDB, esse bichinho aí é um lêmure, né? É o símbolo dele. É, esse Mongo vem de Rio Mongos, né? Que é extraordinariamente grande. Então ele também é um banco de dados do tipo NoSQL, escalável, é de código aberto, feito, só que ele foi feito em C++, não em Java, tá? E ele é orientado a documentos, não orientados a colunas. Então tem uma diferençazinha aí, tá? Só para exemplificar aí, ó, fazer um paralelo. Então a gente tem do lado esquerdo aí o modelo relacional, que você tem bancos de dados, tabelas e linhas. No modelo de dados orientado a documentos, você tem um banco de dados também, só que aí você vai ter coleções ao invés de tabelas e você vai ter documentos ao invés de linhas. Como é que funciona isso? Para exemplificar, ó, imagine uma situação de você ter que criar do zero aí um blog, né? Se você vai colocar isso no MySQL, por exemplo, você tem esse modelo relacional que você coloca 4 tabelas para definir o quê? Os posts, os comentários, as tags, né, do teu blog. Então você tem essa integridade referencial entre elas, né, chaves primárias, chaves estrangeiras, e o modelo é esse. Se você parte para o modelo orientado a documentos, que é o mais adequado para essa situação, olha como é que fica. Tá? Então você tem o quê? Não tem mais aquelas 4 tabelas com relacionamento entre elas, mas você tem 2 detalhes interessantes aqui, ó, que você consegue colocar documentos dentro de documentos, que é no caso comentários aqui, e eu posso colocar arrays, né? Eu posso colocar vários valores, multivalorado, né, dentro de um documento só. Aí, entrando um pouco no detalhe do MongoDB, cada informação, cada documento armazenado nele é representado nesse esquema aí que é o JSON, né? Que a gente já usa em várias linguagens de programação aí. É bem mais simples, por exemplo, que o XML, bem mais claro de entender. Então aqui, para exemplificar, ó, cada documento tem uma identificação, que a gente chama de Object ID, tem uma identificação única no banco, né? Tem os campos como se fossem campos de um banco relacional. E aí o que você tem de interessante é o quê? É documentos embutidos. Você pode ter documentos dentro de documentos, que é o que acontece aqui, né, de comentários dentro de um post. E você pode ter arrays. Então aqui eu tenho vários valores de tags para um mesmo post. Tá? Comentários também. Posso ter um array de comentários dentro dele. Então veja que a maneira de você olhar também a informação aqui no modelo orientado a documento é diferente. Tá? Mas se você for pensar para esse caso aqui, é mais adequada, tá, do que você usar o modelo relacional. O que é interessante do MongoDB é isso aí, ó, eles têm uma linguagem de consulta também. Aqui eu coloquei traçar um paralelo de como é que você faria no modelo relacional usando o SQL. E como é que você usa a sintaxe aqui no MongoDB. Então vocês veem que eles têm uma linguagem interessante, que você pode definir, por exemplo, né, especificar algum campo só que você queira recuperar daquele documento. Você pode definir filtros, né, mais de um filtro, intervalos também, tá, maior ou igual. Funções de aproximação do tipo like também tem isso. E tem mais coisas também, né? Aqui já tem o order by, tudo que a gente está acostumado, né, tá, a fazer, né, as consultas ad hoc que a gente acostuma a fazer no SQL, aqui no Mongo você vai ter também, tá? Para você limitar também a quantidade de registros também, tá? Então tá bem interessante nesse ponto aqui, de ter uma linguagem próxima, né, do SQL. Mais coisas sobre o Mongo, olha só. Que interessante aí. É, ele define coisas que a gente está acostumado também no banco relacional, que são índices, né? Índice serve para quê? Para você acelerar a recuperação de um determinado registro, um determinado documento, nesse caso aqui, né? É, o Mongo, inclusive, ele oferece índices geoespaciais. Tá? É, outra questão muito legal do Mongo é o MapReduce. Então, ele tem suporte a MapReduce,
Tá? É uma coisa, é um termo aí que, por exemplo, foi inventado lá, né, esse framework pela Google, e hoje está sendo empregado em vários lugares. É, mas para você consegue, por exemplo, paralelizar agregações, né, consultas, assim, você pode jogar para vários servidores, eles processam cada um pedaço dessa informação, agregam isso aí e retornam. Tá? Então, MapReduce tem embutido aí. Outras particularidades são o quê? Capped Collections, que você consegue ter como se fosse é como se fosse uma fila circular. Você tem um tamanho fixo, né? Você vai gravando informações ali e ela nunca cresce. As informações mais novas sobrepõem as mais antigas. Tá? Então, para você usar, por exemplo, para log. É uma informação... uma situação interessante. É, a questão de Stored Procedures, né? Você tem um tipo de Stored Procedures que é esse... Você consegue colocar scripts em JavaScript dentro do servidor e consultar isso aí. É, as consultas a gente viu, né? As consultas ad hoc com aquela linguagem. Veja que não é qualquer banco de dados no SQL que provê isso aí. Consultas, algum tipo de linguagem estrutural, né? De consulta ou... Não é qualquer um que fornece isso. É, outra questão é você armazenar em arquivos grandes, né, com replicação, com tudo aquilo, você consegue ter aí no MongoDB através do GridFS. Tá? Então você não precisa ter armazenamento de arquivos numa arquitetura separada. Você pode usar o próprio Mongo para isso e ele se vira. Tá? Como é que funciona o particionamento no MongoDB? Então, o MongoDB, basicamente, você tem o cliente, né? E aqui, alguns bancos relacionais usam isso aqui, né? Você tem uma função, a gente chama de sharding, né? Esse mecanismo, que você separa os teus dados de acordo com determinada, né, determinada particularidade. Por exemplo, nome de usuário. Ah, de A a C eu vou guardar nesse servidor, né? De D a tanto nesse outro. De M a O... nesse servidor. Então, os teus dados ficam espalhados aí entre diversos servidores. Então, particionamento através de sharding, né? Isso te garante o quê? Velocidade na recuperação. Tá? Então, você tira a sobrecarga de um único servidor, você espalha a tua informação em vários servidores e você tem os benefícios disso aí, né? Só que só o sharding não resolve. Por quê? Se um dos servidores cai, você vai ter um pedaço, né, dos teus dados aí fora do ar. Então, para isso, a gente usa também a replicação aqui no Mongo. E no Mongo é bem tranquilo de você fazer essa... montar essa arquitetura aqui, né? Então, você tem o quê? Além de ter os dados particionados, né, através de sharding, você consegue ter réplicas de cada conjunto desses de sharding, né? Então você tem, por exemplo, três réplicas e o teu cliente, para ele é transparente, ele acha que tem um servidor só. Tá? Então o teu cliente chega aqui, se conecta com um cara que vai ser o controlador de shards, né? E esse cara vai disparar para uma das réplicas aqui. Tá? Só que aqui no MongoDB você tem o conceito de master slave. Você vai ter sempre um que é uma réplica que seja master, a outra slave. Tá? Então tem um pouquinho de overhead aí. Mas a configuração dele é bem mínima aí. É bem fácil você montar isso aqui. Tá? Então, no final das contas, você consegue ter com esse cenário aqui no Mongo a replicação dos teus dados. Tá? Então, se um dos servidores cair aqui, você tem a garantia de que os dados estão em outros lugares. Tá? E continuidade do serviço. E também você vai ter o particionamento. Então, os seus dados estão espalhados, você consegue recuperar de forma mais rápida. Aí, para terminar, eu queria contar uma historinha, né? Olha só. Então, pensa numa determinada situação. A gente tinha um modelo de dados que foi inventado por uma equipe bem pequena, só que numa empresa com milhares de empregados. Tá? Esse modelo de dados, ele é acessível via TCP/IP, interface TCP/IP, e ele é disponível através de uma porção de linguagem de programação.
tá? incluindo aí o Java, Web Services, né? Só que esse modelo, em primeira mão, assim, em primeira instância, ele era difícil, né, de entender, até para o pessoal mais avançado, né, de computação. Então ele foi difícil de entender até que ele foi aceito, né, e espalhado aí. O pessoal começou a usar, passou a ser mais fácil. Só que ele dependia, né? Você precisava aprender bastante coisa nova, vários conceitos novos, e você armazenar os dados de uma forma diferente. Tá? E aí o pessoal começou a acostumar isso aí. Tá? Viu a vantagem nisso, apesar de ser difícil de você ter... de você começar com isso, você começar a trabalhar com isso. Só que aí veio um modelo novo, né? Esse modelo novo, ele era ameaçador para esse primeiro. Primeiro, porque ele era muito diferente, tá? Era um paradigma isso aí. E ele era difícil de entender, extremamente difícil. Em segundo lugar, né, o mais importante, é que as empresas tinham investido muito naquele primeiro modelo, aquele modelo antigo, tá? E como investiram muito, estavam bastante relutantes em mudar para esse segundo aí. Então é isso. Esse modelo que eu estou falando é o IMS da IBM. Tá? Ele foi feito em 1966, tá? Para resolver um problema de um foguete, né? O Saturno V. Então eles criaram o IMS, um modelo de banco de dados hierárquico, que era difícil, né, de você entender, mas com o tempo o pessoal começou a adotar e foi feito lá na IBM. E o modelo novo que eu estou falando é o banco de dados relacional, que foi feito por um cara da IBM também, professor Codd, em 1970, primeiro teoricamente. E o modelo de relacional, né, para você comparar com o banco de dados IMS, ele era totalmente diferente. Então você tinha que ver os dados de uma forma diferente, trabalhar de forma diferente, treinar o pessoal, né? As empresas já estavam acostumadas com o modelo IMS, e apesar de que o modelo relacional era mais vantajoso aí. Então a questão é essa, né? O modelo relacional, vocês viram que apesar de ter essa ruptura, a grande ruptura que eu estou falando é justamente essa, né? De você ter o banco IMS, que veio o relacional, né? Que era ameaçador, estragou com tudo. O IMS continua aí, tá? Só que o banco de dados relacional tomou conta. Tá? Então, é inegável que uma das maiores aplicações de software de sucesso na história aí, da computação, é o banco de dados relacional. Tá? Tanto que está há mais de 30 anos aí. Né? Aí eu pergunto, mas o que tem de errado com o banco relacional? Não tem nada de errado. Tá? Acontece, a única coisa que está acontecendo é essa segunda ruptura aí. Tá? De você ter agora a necessidade de ter escalabilidade, de você ter alta disponibilidade e os dados não serem, né, não ter aquela necessidade de consistência, de alta consistência, de alta integridade. Então essa segunda ruptura aí seria os bancos NoSQL, essa onda de bancos NoSQL, que eu espero que em breve aí sejam padronizados, né? E o que é natural, né? Tem muito banco NoSQL, alguns deles só que vão sobreviver, né? A outra diferença interessante aqui é que essa ruptura, a primeira ruptura que aconteceu em 66, 70, tá? Como é que acontecia? Como é que o software era produzido? Era fechado, né? Trancava meia dúzia de gente lá numa sala e produzam aí, né? O que acontece agora é que o modelo hoje mudou, né? Passou de ser a catedral, passou a ser o bazar, que é o quê? Hoje o software é aberto, tá? Então os bancos de dados são abertos, você não tem mais meia dúzia de desenvolvedores, você tem gente no mundo todo contribuindo, usando. Então o cenário mudou bastante, tá? Isso é favorável aí. Então no final das contas, ó, o que eu queria exemplificar aqui é o seguinte, né? Esse pulo do IMS para o banco relacional seria você ter lá, né, a chegada do carro quando a gente usava cavalo. Tá? A gente não deixou de usar os cavalos, né, porque veio o carro. E a segunda ruptura, né, a gente tinha o carro e inventaram o avião. A gente não deixou de usar o carro porque veio o avião. O avião consegue encurtar distâncias, né, consegue fazer em menos tempo.
Não, tem determinadas situações que você não pode usar um avião, tá? Então a gente continua usando o carro. E tem situações que você não pode usar o carro, tem que usar o cavalo aí, né? Então a questão é essa. E para terminar, a mensagem que eu queria deixar é a seguinte, ó. A gente tem essa onda aí, não é só modismo no SQL, tanto que vocês viram que tem implementações aí da Oracle, começou a se coçar para fazer isso, tá? Outras empresas aí, né? IBM, Google, todo mundo está investindo nisso. E só que é o seguinte, a gente não vai abandonar, o cenário não é esse, não é abandonar o banco de dados relacional, mas ele vai conviver. Tem determinadas situações que você vai ter que partir para uma solução no SQL, né? Pode ser que daqui para frente surja uma outra forma de armazenamento, tá? Mas a evolução é inevitável aí. O NoSQL não consegue resolver todos os problemas, tá? E eu finalmente queria dizer assim, o seguinte, que a gente tem as ferramentas certas para cada situação, né? Então eu acho que finalizo com isso aí. Bom, gente, o que tinha para falar é isso. Vou retornar aí para o Júlio. Obrigado, hein?